receita, hoje é quarta-feira, dia de receita, vocês sabem que eu amo. Prometi pra vocês que a gente continuaria com as nossas receitas saudáveis e elas estão aqui, quarta e sexta. Receita de hoje, dá uma olhada. Primeiro óleo, agora salive, fique com muita água na boca, só que é um arroz que você pode preparar pro Natal tranquilamente, tranquilamente. Mas aqui tem um arroz integral, vocês vão entender por que que ele ficou com essa carinha, com essa, a cor dele tá muito bonita, né, com os tomatinhos, só um negócio de louco. Só que é um arroz com bacalhau, olha aí, você vai ir, tá tudo isso, né, e o perfume aqui perto, vocês não sabem, vou atacar daqui a pouquinho, tá todo mundo, tá todo mundo de olho, né. Bacalhau, a gente vai ver, de repente você não quiser colocar o bacalhau, se podem ser utilizadas outras opções, eu acredito que sim, mas com bacalhau, com, nossa, tá com uma coisa espetacular, não tenho nem palavras, tô salivando aqui. Mas agora, vamos abrir o programa já com sabor, com receita deliciosa. Muita gente pediu pra gente selecionar algumas receitas mais saudáveis para o Natal. Foi exatamente nisso que a gente pensou. Hoje é um arroz, tem que ter arroz, né? Claro que tem que ter um arrozinho. Ele combina aí com outros pratos. E esse aqui tá impecável. O perfume tá uma coisa maravilhosa. A apresentação dispensa comentários e o sabor deve estar incrível. Mas vocês vão ver como todos os ingredientes desse arroz com bacalhau são muito mais saudáveis. E claro, a gente vai ter hoje todas as dicas dela, que arrebenta na cozinha, que é a chefe Ângela Festa. Seja bem-vinda. Tudo bem, Boa Carol? Tarde. Boa tudo tarde. Ótimo. Que bom que você voltou. Muito obrigada por estar aqui. Seu sobrenome fez sucesso. Eu que te agradeço. Festa. Não, eu adoro festa. Gente, como festa é ótimo, né? É verdade. E o nosso programa é uma festa. Todos os dias é uma festa. Sim. E agora vamos pensar na festa aí, que é o Natal. Isso mesmo. Você recomendaria, então, o prato para a noite de Natal ou para o almoço? Com certeza. Né, do domingo? O que vocês preferirem, tanto para véspera, quanto do domingo dia, é ótimo. Ano do novo. Do dia 25, né? É, quando a gente estiver no Réveillon, na praia também, cai super bem. É fácil, né, pra preparar? Fácil, fácil de preparar. Quem não quiser usar o bacalhau? Eu sei que vai rolar essa pergunta. Uhum. Dá pra trocar por outro peixe? Combina algum outro dá peixe? Dá sim, dá sim. Aí você pode colocar o salmão. Tem que ser um peixe firme. Tá. Não pode ser aqueles peixes que você, que ele desmancha muito. Tá. Né? Porque você vai mexer, então ele tem que ficar algumas partezinhas íntegras que você possa morder. Que daí dá todo o sabor, né? Isso mesmo. Então os que não podem de jeito nenhum, que desmanchariam. Você tem um linguado que ele desmancha muito. Cação também, muito molinho. Isso. Você teria, se fosse o cação, você tem que fazer dar uma grelhada nele, os cubos dele, para depois estar utilizando. Perfeito. Aí tudo bem. Entendi. Aí dá certo. Então, vamos à nossa receita. Vocês não sabem o perfume que tá aqui. Ai, meu Deus. Vamos lá. A gente vai começar com o bacalhau, tá? Para o bacalhau. Tá certo. A gente vai usar 1/4 de xícara de chá de azeite de oliva. Isso mesmo. Então, é aquele pra, né? Olha, pra dar o tempero. Às vezes eu até sugiro o seguinte, colocar só mesmo pra você dar uma untadinha na sua frigideira, para fazer a cebola e o bacalhau e depois finalizar com ele. Entendi. Melhor, né? Tá, melhor. E a gente mantém também as propriedades, né, do Exatamente. Azeite. Legal. Exatamente. Vamos usar uma cebola, que estão cortadas em rodelas. Isso. 400 gramas de bacalhau desfiado e dessalgado. Isso. Esse aqui que a gente está usando, ele você já compra, assim, isso é muito legal, porque é muito prático. Prático. Né? Uhum. Você já compra dessa forma no setor de congelados do supermercado. É muito prático esse bacalhau. É muito prático. A gente não pode falar marca aqui, até porque não tem só uma, tem mais de uma. Não, tem várias Mas marcas, é uma facilidade isso. mesmo que compensa pra gente que, às vezes, não dá tempo de fazer, tem que deixar de salgando um dia pro outro. Às demora. Vezes você tem vontade de comer, mas o que acontece? Ah, bom, até de salgar, até eu preparar, então você tem que pensar na véspera. Tá. Esse aí você vai no supermercado, compra e chega em casa e utiliza. Tudo certo. Bem Vamos bacana. Usar 250 gramas de tomates em cubos. Sem sementes, então a gente já cortou o tomatinho aqui. Isso. A pele mantém, só tira sementes. Então, eu sempre costumo deixar a pele, porque a gente fala muito em fibras, fibras insolúveis que tem que agregar na alimentação. E por que não? Eu tô usando orgânicos aqui, tá, né? Optou pelos orgânicos. É, eu optei pela cebola, salsinha, tudo, tomate orgânico. Então, por que não deixar, né? A pele. Com a pele. Perfeito. Um tomate, então, que é o outro...
Isso. Que ele tá em rodelas e com a semente. Então, são dois momentos de tomate. Isso mesmo. 100 gramas de azeitonas pretas. Você já tirou caroço? Já tirei. Então, sem caroço. E uma colher de sopa de salsinha. Isso, que tá ali. E depois tem a receita do arroz. Você quer começar pelo bacalhau e depois a gente fala do arroz ou é tudo junto? Eu gostaria de explicar o arroz, porque ele vai ter... Como é o arroz integral, a gente tem que estar... Eu já deixei ele pré-cozido, ele tá finalizando aqui, para que a gente possa depois agregar junto. Tá. Esse refogado do bacalhau, aí a gente vai fazer essa mistura. Então eu vou passar já a receita do arroz, tá? Próximos ingredientes, peraí. Eu te ajudo. Deu? Aí. Nossa, mas tá muito bonito esse arroz integral. Olha isso. Meninos, água na boca total. Para esse arroz, a gente vai usar 2 xícaras de chá de arroz integral. Então, é o integral, qualquer um. Na verdade, tem um monte de marca. Esse hoje. Aqui é o longo fino que tá. Eu usei. O arroz integral. Perfeito. 1/2 cebola picada em cubinhos, que a gente já tem também aqui ao lado. 4 colheres de chá de azeite de oliva. Pra gente colocar também... De chá, né? Então, pequenininhas. É pouquinho mesmo. 5 xícaras de chá de água. Você vai explicar o porquê das 5 xícaras. Sim. E 1 colher de chá de cúrcuma. Isso. Diz que ele tá amarelinho. Isso mesmo. Ai, que chá. Ou açafrão da terra também, como a gente costuma... conhece aqui, né? Perfeito. Então, eu gosto de usar o açafrão da terra, a cúrcuma, porque primeiro que ele combina com peixe. Outra, que ele dá uma coloração bonita, e essa coloração, não, você não precisa falar, ah, é arroz integral, é isso. Ninguém vai saber. Não é verdade? Adorei. Então. Boa dica, porque tem um monte de gente que torce o nariz. É verdade. Aí depois, como falar, tava ótimo. Pois é, aí você conta depois que experimentar. É isso mesmo. Então tá bom. Vamos começar? Vamos lá. Deixa eu só tampar aqui pra gente deixar ele aquecidinho. Tá. Isso mesmo. Que delícia, hein? Diretora, você gosta de bacalhau? É bom. Muito, né? Bom demais. Então, eu tenho ele. Então, são 2 panelas, é bem prático. Uma eu vou fazer o arroz, refogar ele normal. Tem pessoas, Carol, que só, a gente chama de destrinização, só passa, né, faz o arroz integral na panela, sem óleo. Esse aqui eu quis sim dar um sabor por causa da composição. Por isso que eu coloquei o azeite e a cebola pra cozinhar ele. Então, pra gente ter o ponto certo do arroz integral, pra ele ficar macio, você usou 5 xícaras de chá de água para, deixa eu ver quantas aqui, para 2 xícaras de chá de arroz. Isso. Então, o que acontece? Ele precisa de um pouco mais de tempo para o cozimento. Do que o arroz branco? Do arroz branco. Tá. E essa técnica que eu tô usando é com a panela tradicional. Uhum. Então, ele vai, porque vai ter a evaporação. Entendi. Então, eu vou cozinhar ele com a panela semi-aberta, numa temperatura baixa. E você, então, já colocou o tempero? Vai depois, então, o azeite e a cebola? Não, esse já foi. Esse já foi. Em que momento você colocou o azeite e a cebola? Antes de... Antes, como eu tivesse refogando o tradicional. Isso. Perfeito. Então, eu vou fazer o seguinte. Você tem que deixar essa panela ela esquentar um pouquinho. O que você prefere, tá, diretora? A gente já começa? Ou eu vou e volto? Pra gente... Então, vamos começar. Vamos tá lá. Tá bom. Então, eu tenho aqui uma frigideira, pode ser uma panela também, que eu vou colocar... A cebola. Tá. Então, quando eu tenho uma dúvida se a minha panela tá muito quente para não sair fumaça do meu azeite, eu sempre coloco primeiro ela. Tá? Dica de chefe. De alguma forma, ela não vai tá muito aquecida para receber o azeite. Entendi. Tá. Olha, certo? Que bacana. Sabe o que eu ia dizer também? Você não só é voltada para essa culinária mais saudável, isso não é nenhuma culinária, isso é uma gastronomia, porque esse prato tá um negócio de louco, né? Ficou muito lindo. Mas, você consegue agregar, como eu vou explicar? Técnica. É. Isso mesmo. Técnica. Ingredientes tranquilos, fáceis, né? Isso mesmo. Transformar numa receita até, assim, muito elegante, muito chique, gourmet, que a gente olha, né? Gourmet, a gente olha e fala, nossa... Mas deve ficar muito caro e não fica muito caro. Não. Muito não pelo fica. Contrário, né? Faz vista num jantar e tudo mais. É verdade. E
priorizando o saudável. Eu gostei muito de te conhecer, viu? Eu também. Muito legal. A chefe Ângela, lembrando, ela esteve aqui no programa quando a gente falou da biomassa de banana verde. Isso mesmo. Que ela passou a receita e me disse que muita gente ligou, que foi uma correria. Agradeço. E eu também fico feliz porque é um sinal que as pessoas estão interessadas em aprender a cozinhar com menos gordura e com mais saúde. É, né? Com ingredientes legais. E eu acho que essa tendência, né, são aos poucos, para a gente estar agregando no nosso dia a dia, a técnica, são os ingredientes que as pessoas às vezes têm dificuldade de usar. Uhum. Tem mais um detalhe aqui, Carol, na nossa cebola, que eu costumo, na verdade, ela tá ligada, né? Tá. Eu vou aumentar um pouquinho o fogo. É esse aqui. Isso. É, para ele bombar um pouquinho mais. Pode botar no então, tanto do azeite, como eu falei para você, primeiro eu coloco a cebola, se tiver a minha frigideira muito quente, e depois o azeite, mas eu também, na maioria das receitas, eu não deixo dourar a cebola. Tá. Também para não elevar a temperatura do azeite. Ah, é? Eu deixo ela murchar, na verdade. E qual o segredo para murchar sem dourar? Isso, então. Boa. Você vai, sim, ter uma temperatura, sempre tá mexendo. Agora, você veja, ela já tá começando a soltar. Tá, dá para perceber. Mas, de alguma forma, eu não quero que ela esteja dourada, só murcha. Entendi. E pelo perfume também. Isso. Já dá para sentir. Que a gente tá usando também essa parte de alimento orgânico, ele é mais saboroso. Você veja aquele espetinho que eu fiz. Nossa, é um espetinho. É. Na verdade, é isso que eu queria mostrar aqui pra vocês. É o bacalhau? Nesses pacotinhos que a gente compra de bacalhau já pronto pro uso, vem sempre algumas partes assim, maiores. Nossa. Então, eu corto elas e faço espetinho. Então, peraí que eu vou mostrar isso. Pode ficar aí, viu? Sai daí, não. Eu vou pegar. Aqui, ó. Olha que coisa mais bonitinha e mais deliciosa. Posso comer? Pode comer. Essa parte é a parte que eu gosto. Olha isso aqui. Que lindo pra você servir também. Você colocou no sal grosso. Isso, coloquei no sal grosso. Chique, né? Ótimo, deve estar uma delícia também. Eu vou experimentar. Aqui, tá, Carol, aqui. Ela já tá pronta pra receber o bacalhau. Nunca tinha comido esse peixinho de bacalhau. Não, olha que legal a ideia, né? Ótima, olha, essa cebola deve estar ótima. Olha, também. Já tá na hora de colocar. É rapidinho. Aqui eu dei uma pequena desfiada nele, deixei esses pedaços maiores pra gente poder depois decorar e tudo mais. Mas os outros eu dei uma soltadinha, não demais da conta, pra gente poder, quando for... Dá pra ver que tem os pedaços são grandes. Isso, dá pra gente pegar e realmente experimentar mesmo, mastigar. Olha que bonito. Dá água na boca, né? Você não tá entendendo. Olha a cara do Andrezinho. O Andrezinho tá quase voando hoje na cozinha. O refogado. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um pequeno cozimento aqui no bacalhau com a cebola. Você baixou um pouquinho o fogo? Não. Não baixei. Continua a mesma coisa. Tá. Só que como a gente agrega mais ingrediente, naturalmente ele abaixa a temperatura, né? Tá, entendi. E mantendo, então, os pedaços maiores de bacalhau. O outro você deixa para que você possa fazer uma decoração até. Nossa, que lindo. Quantas pessoas a gente serve com essa receita? 10 pessoas. 10 pessoas? Lógico. Com outras coisas. Com outras coisas que você vai estar servindo. Nossa senhora, olha isso. Deixa eu aproveitar e mandar beijinho no Twitter. Um monte de gente curtindo. Olha só. Rosângela Figueiredo escreveu. O programa sempre com receitas deliciosas, dá vontade de entrar pela TV. Ai, pior que é, eu imagino. Olha. Eu que tô pertinho, quero também participar mais, né? Carol, meu sonho é que a TV possa transmitir aromas. É verdade, isso é verdade. Quem sabe um dia. Olha, Rô, um beijo pra você, viu? Mandar um beijo pro Maurício, pediu pra mandar um beijo pra ele. Pra Luísa, que diz que eu sou muito simpática. Obrigada, Luísa. Imagina, eu fico muito feliz. Quer dizer, eu tô sempre muito feliz aqui porque eu tenho contato com vocês, viu? Manda um beijo pro meu marido Carlos. Estamos fazendo hoje 31 anos de casados. Um beijo grande, minha linda. Quem escreveu isso foi a
Deve ser Sueli, que tá só Sue. Sue Martins, um beijo então pro seu marido, que homenagem bacana. 31 anos de casados, que coisa mais linda. Linda, né? Lindo demais. E um beijo pra Silene, adoro o seu programa. Eu e minha mãe não perdemos nenhum. Silene, um beijo pra você. E aí? Olha, aqui... Já soltou bem, eles, né? Olha, você vê que ele solta um pouquinho de líquido, né? Do próprio bacalhau. Tá. Ele já tá ficando cozidinho, olha, tá percebendo? Tá. E eu posso agregar o tomate. Só que o tomate, eu quero que ele fique íntegro ainda. Entendi. Deixa eu te fazer uma pergunta... Só vai aquecer. Que eu vi agora. Por exemplo, sim, esse bacalhau parece que tem uma pele... Eles vêm com uma pele, essa pele não, é do bacalhau? Não, é do bacalhau. É do bacalhau, é do, né? Bacalhau é mesmo, tá. Isso mesmo. Entendi. Ele é do porque próprio a bacalhau. Parte, sim, a parte que é retirada a pele, né? As partes um pouco mais finas. E isso era o lombo? Não, não era o lombo, é uma outra parte. Por isso que a gente consegue até comprar num preço um pouco isso mais que eu econômico. Ia dizer, então é mais barato. Sim, é quem um não preço... quiser comprar o lombo... Olha, você consegue comprar essa porção de 500 gramas na faixa de 15, 17 reais. Compensa. Né? Legal. Esse líquido aqui, Carol, você pode deixar. Tá bom. Porque você vai dar sabor ao arroz, tá? Perfeito. Aqui a gente vai colocar esses tomates já, também um tomate orgânico. Então, na verdade, são olha ingredientes que vão agregar sabor num prato, assim, muito prático de se fazer. Delícia. Esse... Olha, esse prato, se a gente está falando do arroz, delicioso, completo, mas se a gente quiser... fazer só o peixe, isso aqui sim, também já tá incrível, pode. Faz uma salada verde também. Nossa, tá? Gostei. Pode o agregar. Peixe combina com a massa, biomassa de banana verde? Dá pra fazer receita aí com a biomassa? Aí você vai fazer risoto. Ah. Porque quando você agrega biomassa no arroz, ela vai dar uma certa cremosidade. Ah, é? Então você pode fazer sim um risoto. Que legal. Que fica bem bacana. Vão marcar, Liuzinha? Cadê a Juju? Juju, vão marcar risoto. Ah, desculpa. Risoto. Risoto com biomassa de banana verde. Nossa, eu tenho feito coisas não, deliciosas. Agora pirei na ideia imaginando como vai ser esse risoto. Mas dá pra fazer coisas deliciosas. Imagino. Com a banana verde. Eu preciso agora de um bol. Tá. Para fazer essa mistura do entendi. Arroz uhum. com açafrão. Quem quiser, pode estar colocando aqui um pouco de páprica. Aqui eu coloquei né, a cúrcuma no arroz e aqui... No final, depois que a água, que a gente não, já tinha... Na durante água mesmo, mesmo. É. Tá. Porque aí ela dá essa coloração. Então mesmo. Vou fazer o seguinte. Você, enquanto vai mais um pouquinho, se você quiser cozinhar ele só mais um pouquinho, tá vou dar um recadinho e já volto. Tá bom. Tá bom? Tá ótimo. Deixar tudo aqui. Gente, vocês não sabem. Deixa eu tentar pra ficar quentinho. Tá algo espetacular. Sabe assim, desenho animado, que você vai assim, voando assim, nuvenzinha? Pois é, tá mais ou menos isso. Então, vamos voltar para a cozinha. Enquanto eu vou voltar, eu vou fazer o seguinte, assim, ó. Voltei e já peguei meu pratinho, tá? Já vai ficar aqui, ó. Mas você pode comer o quentinho. Ah, dá pra comer o quentinho? Opa. Então volta o pratinho. Desculpa, meninos. Volta o pratinho. Opa! A louca apressada com fome. Pronto, volta o pratinho. Vou comer o quentinho. Olha, a gente procura tá colocando, então, o arroz integral. Olha como ele fica bonito. Tá soltinho, hein? Tá. Quando a gente faz com antecedência, assim... Ele e deixa ele descansar um pouco, o segredo é esse. Uhum. Deixar ele descansar, o que acontece? A gente consegue esse resultado, que é, olha que beleza. Ai, que lindo, deixa eu ver. Meninos, olha isso. Olha, tá muito soltinho. Isso. Que beleza. E saboroso, né? E aqui nós vamos, eu deixei esse pedacinho separado, que a gente pode enfeitar o prato. Tá. E vou agregar, misturar. Esse refogado de bacalhau, você percebe que as cebolas, elas murcham, mas elas ficam íntegras. Tá. O tomate começa, ele aquece, mas eu deixo ele ainda um pouco... que você ainda veja, é com um pedacinho, né? Isso. Não pode desmanchar tanto o tomate. Isso mesmo. Olha que lindo isso. Oh, que prato. Aqui eu vou fazer essa mistura e depois que eu vou agregar, então, a salsinha. Tá, no final. Isso. Então, fica uma mistura de cores. Nossa.
Se você quiser colocar ovos cozidos também, fica pode. Legal. A gente pode enfeitar a lateral do prato com algumas batatinhas, por exemplo. Ah, batata. Gente que ama batata com bacalhau, que não fica sem, né? Na verdade, como você tem o arroz, você tem a parte de carboidrato. Sim, perfeito, né? Perfeito. Mas você pode colocar, às vezes, uma batata sautê, assim, pra dar uma enfeitadinha. Quem, né, não vive sem o bacalhau, tem que ter a batata. Mas nesse caso, o arroz... Não, refeição completa, com uma salada. Nossa, uma salada verde. Acabou. Olha, vou colocar as azeitonas pretas. Você vê que vai tendo esse sem caroços, as azeitonas, tá? Esse jogo de cores aqui, bem bonito. Nossa, tá bonito mesmo. E aí a gente ou coloca no prato ou coloca num refratário, como nós colocamos. Você vai servir esse direto no prato? Eu tô olha, tô salivando aqui. Essa hora é um negócio muito complicado. Pra uma grávida, então vocês não têm noção. Eu tava comentando outro dia com a minha médica e de fato é uma coisa um pouco impressionante, que eu não imaginava. Quando a gente tem vontade de comer alguma coisa que já gosta, né? Que dá, você olha e fala, meu Deus, vontade de comer aquilo e tal. E quando você experimenta e come, o sabor na gravidez, Liuzinha, é outro. Fica mais intenso. Muito melhor. Né? É uma coisa impressionante. É uma coisa absurda. Ai, você deixou uns pedacinhos pra enfeitar. Olha aí, tá vendo? Olha, vou dizer. Você tá agora passando por isso, menina, também? As coisas gostosas que você gosta são melhores ainda? Porque, olha, uma coisa impressionante. Nossa. E agora a gente vai finalizar. Olha o detalhe aqui, olha o detalhe. Vamos lá, vamos mostrar, meninos. Vamos olha o detalhe. Olha só. Ó. Nossa. Esse é especial pra você. Ângela, muito obrigada. Eu vou comer, não? Vou comer. Então, enquanto eu vou experimentando, vou pedir pra você dizer o seguinte. Convidar o pessoal que eu sei que você tem aí, eu não diria cursos, mas é uma consultoria. Chique, né? Na verdade, em é assim. Casa, uma coisa eu dou aulas de culinária, né? E também eu faço o personal chef, mas com técnicas, com ingredientes saudáveis. Então, pode continuar, a pessoa quer aprender a fazer determinados pratos ou trabalhar com alguns ingredientes que não tem muita prática ou não sabe bem como usar. Então, a gente biomassa combina... de banana verde é uma delas, né? Exatamente, exatamente. A biomassa, você tem, sim, N possibilidades. Então, por exemplo, quando a gente faz um prato assim, se você quiser um risoto, ela vai dar um resultado excelente. Ela dá uma liga, né? É. Então, cremes, uma série de coisas que fica muito boa. Como está este prato? No momento, não posso falar. A diretora já falou. Carol, acabou. Diretora, você não está entendendo. Você me fez muito feliz. Ah, eu também tô feliz. Agora digo pro pessoal que tá assistindo. Façam. Façam, porque... Eu vou comer só mais uma garfadinha, por favor. Compensa o preço. É como verdade. A gente falou, não é o lombo do bacalhau. Não. O arroz integral, ou seja, fibras, tudo de bom que o arroz integral tem. Uma refeição completa, perfeita, saborosíssima. Tenho certeza que vai agradar muito no Natal. É verdade. E é essa a minha intenção mesmo. Que vocês façam e gostem. Olha, Liuzinha, guarda pra mim. Depois do programa eu vou comer mais um pouquinho. Que delícia. Pra entrar em contato com a chefe Ângela Festa, com esses trabalhos, que ela disse, até pra tirar dúvidas. Sim. É muito bacana poder trocar também essas experiências com outras profissionais, né? Tem muitas profissionais que assistem o programa, a gente fica muito feliz. O telefone é o 97531-2445. Opa. Isso. 75, é o 9 na frente. 7531-2445. É o 0 operadora 11 que você é aqui de São Paulo. Isso. O e-mail é festa.angela@gmail.com. festa.angela@gmail.com. Estou à disposição. O pessoal sabe que eu sou super sincera e que eu falo mesmo. Você é uma das melhores chefes que eu já conheci aqui no Você Bonita. Muito obrigada. Parabéns, você é muito delicada, fala muito bem,
concentra mesmo o sabor, a gente vê que é tudo com carinho. Olha, parabéns. Você é diferente. Amo muitas que vêm aqui no programa. Olha, aliás, a gente conseguiu reunir aqui grandes nomes da culinária saudável. Pessoas ali, cada um, uma culinária viva, outra sua. Eu sei que tem a pegada da biomassa de banana verde também. Mas olha, eu vou dizer um negócio. O sabor que fica com o carinho que você coloca, negócio indescritível. Muito obrigada, viu? Obrigada, adorei. Carol. Volta logo. Volta pra fazer o risoto, tá? Tô te esperando. Ai, que delícia. Peixe.